Aqui tá tudo bem, graças a Deus, e esperamos que com cada um de vocês também esteja tudo bem. Então, pessoal, estamos aqui na roça, na casinha amarela. Vamos compartilhar para vocês aí a nossa tarde e já agradecendo a cada um de vocês por sempre estar aqui conosco, pelo carinho que vocês têm por nossa família. Ficamos imensamente felizes, viu? Muito gratos. E já mandando um super abraço aí para cada um de vocês também. Muitos de vocês mandando mensagem, porque a gente deu uma sumida essa semana do nosso serviço, né? Tem sido bastante corrida. Então essa semana eu não vim pra roça. O último dia que eu vim aqui foi no domingo, né? Que a gente até postou o vídeo pra vocês na segunda-feira, que foi aqui da tia Joana, né? E dos primos do Toninho, que vieram pra cá no domingo. Então a gente postou o vídeo pra vocês na segunda, e no decorrer da semana ficou sem vídeo, né? Teve até gente que falou: Cláudia, aconteceu alguma coisa que os vídeos não chegam. Mas é porque a gente não postou mesmo, viu, gente? Então hoje é sexta-feira, vamos postar um vídeo para vocês hoje, amanhã, dando tudo certo. Segunda-feira a gente está de volta para poder ficar na semana toda, igual a gente era antes. E aqui já está o Toninho, gente, ó. O Toninho está aqui, ó. Olá, meu povo! Bom dia, boa tarde, boa noite! Tudo bem com vocês? Tudo beleza? Aqui está bom demais, graças a Deus. Estamos aqui na roça. Isso. Tá muito bom, estamos aqui, gente. Vamos botar fechado aí, tá bom? Na semana eu não tava vindo, né, Toninho? Eu acho que eu falei aqui, eu não expliquei. Gente, eu não tava vindo, mas o Toninho e o seu Antônio Gilberto tava vindo aí. Durante a semana toda, né, Toninho? A semana todinha, todo dia, né? Muito trabalho. Isso. Então, a gente tava mais focado aí no nosso trabalho aí, né? Mas estamos de volta aí, meu povo. Tamo junto, estamos, né? Estamos aqui. Gente, eu tô aqui, ó, com duas vasilhas. Porque ali o pé de caju, que é aquele caju doce, aquele caju maior, tá cheio, né, Toninho? Então, a gente vai lá fazer essa colheita, vou mostrar pra vocês e passar aqui essa tarde na casinha amarela, não é isso? É isso aí. Então vamos lá, aqui, Toninho? Aqui nós vamos pomar, vamos mandar por aí, estamos aqui. Isso. Vamos lá conosco? Bora. Ali tá seu Antônio também, ó. Seu Antônio tá aqui também, gente, firme e forte. Tudo jóia, seu Antônio? Aqui tá também, gente, o Gilberto, ó. E aí, Gilberto? Tudo bem? Tá bem bom aí. Tá aí andando aí no quintal da casinha amarela. Olhando aí como é que tá as coisas. É isso mesmo. Então vamos ali fazer aquela colheita de caju? Então vamos lá, né? Vamos lá, Toninho. Bora lá, tô aqui, Claudio. Não quer de mandacaru, ó. Assim, gente, ó. Parece uma agulha. É. Isso aqui eu tirava muito no Nordeste, essas espinhas dele, pra tirar espinho. Pra tirar aqueles espinhos que a gente pegava, igual agulha aqui, ó. Tem bastante, aí, ó. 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 Achou as agulhas. Lá nós tirava muito no Nordeste, na Paraíba. É agulha, pra tirar espinho, né? Pra estourar calo, olha, sabe? Pra fazer essas coisas. A gente usava muito esses espinhos aqui, ó. E era bom demais perigoso, pra essa agulha. Né? Uns espinhos bem grandes, ó. Mas era bom demais. E já vi tá ali agoniado também. Vamos lá? Bora. Vamos lá ver ele. Sempre quando começa a dar essas primeiras chuvas, né? Começa a produzir as coisas aí, os caju. É, agora manga, piqui, né? Caju, né? Isso. Agora tem muito. Em Águas Lindas já tá tendo piqui, né, Toninho? Águas Lindas já tem piqui já nas bancas, lá nas feiras pra vender. Pra comer com galinha, pra pegar linhada, né, Cláudia? Só que esses piqui, quando é assim do começo, eles ainda é meio amargo, não é? É. Agora é quando tá bem na alta mesmo do piqui, que é bom, né? Isso. Joabe tá aqui, mas a Maria, gente, ó, tá chamando. Tem linhado pra tirar. Tem os caju, Joabe? É o que tem aí? Não. É os caju grandão, mãe, ó.
você tá aí com o que pra tirar? Que é a bacia pra gente colocar, ó. Já tirou um? Ele tá agoniado pra tirar esses cajus. Os cajus. Aqui tá a Maria também, gente, ó. Oi, gente, boa tarde. Olá, Maria, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Pessoal, e olha como é que tá aqui, ó. E o menininho, vixe. Meu pau, céu. E quando o Joab era pequeno, gente, foi assim quando a gente veio aqui pra casinha amarela. Tem até uns vídeos dele gravado, pequenininho, já fazendo isso, ó. Olha, ó. Caiu, pequenininho. Não, é. O outro. Tá dois. Vem pra cima, ó. Tá dois. O outro. Tá aqui, pai, ó. Eita, caiu. Carregou bastante, hein, Maria? Carregou. A gente veio domingo, não tinha nada aqui ainda. Nada. Isso faz a festa, né, Cláudia? Faz. Eles gostam. É. Olha os passarinhos aí, ó. E é os caju bonitos, né, Pelinho? É isso, mais lá em cima, ó, Toninho. Estamos colhendo aqui, ó. Joab ali, ó. Toninho. É isso aí, meu povo. A Maria também, ó. Agora. Isso. Olha aí, dona Nazinha, ó. Aqui desse lado também, ó. O pé de caju tá carregadinho, ó. Fazer uns doces aí, ó. Olha aqui. Papá. Outro. Dois. Segura, mamãe. Aí, ó. Tá tudo bem maduro, ó. Tá. Pera aí. Tá, mãe. Três. Tá, mãe. Aqui, mãe. Aqui, pessoal. Toninho é só tirando e nós colhendo, ó. Ô, época boa, hein, Job? É, eu tô. Olha o outro grandão ali, ó. Volta lá. É. Vou tirar lá. Foi. Olha o fogãozinho, gente. Já é a segunda, hein, Maria? É a segunda. Toninho, pessoal, foi ali pro outro lado agora, ó. O outro lado da cesta. Olha que vista bonita, gente, ali, ó. As montanhas. E continua colhendo ali, nossa, gente, ó. Isso é uma delícia. Isso é saboroso. Toninho tá falando do suco gelado. O suco gelado de caju. É. Igual não, pessoal, e olha que colheita maravilhosa. Esse aqui é aquele caju maior, que é aquele mais doce, mas ali o pé de caju do Cerrado também tá bem cheio. E ó, essa bacia é a maior, essa aqui é a menor. Aí, Job. Não. A gente, é grandão, mãe. A gente vai fazer aqui um doce, nossa, suco. Nossa. Não é, Job? É, não. Grandão. Você gostou da colheita de hoje? Uhum. Você gosta de fazer colheita, não gosta? Uhum. Agora segura aqui a vacinha para sua mãe tirar a foto. É, eu mostrar uma foto com você, ó. Gostou da colheita? Uhum. E aqui, pessoal, é a nossa colheita de caju do Cerrado, ó. Olha que esse caju bonito. Aqui acho que é esse cajuzinho mais azedinho, mas são muito bom também para doce, suco. Pessoal, e muitos de vocês estavam perguntando pela Luna, né? Se a Luna já deu cria, como é que ela tá. A Luna tá bem, ó. Tá aí quase dormindo, tá com barrigão. Já se alimentou, eu cheguei aqui, né, Luna? Já deu a comidinha dela. É, já acariciei ela quando cheguei também. Aqui tá, ó. Ó o Theo, ó. Né, Theo? Tá aí também, sossegado, com esses olhos de oceano. E agora de tarde, nesse calor, eles ficam tudo sonolento, gente. E o Frajola deve estar bem lá na cozinha. Ele gosta de ficar lá. Então eles estão aí, ó. Estão todos bem, graças a Deus. Então, pessoal, passamos essa tarde maravilhosa aqui na casinha amarela. Da Seu Antônia. Gilberto.
E aí, Gilberto, tudo jóia? Tudo. E a porquinha lá, já tá perto da cria? Tá perto já. Eu nem fui. Eu agora lá, a bicha tá pesada, já tá? Está bonita, não tá? Tá bonita. Eu nem mostrei. O dela tá ficando grande já. Tá. Tá descendo a barriga, parece. Tá quase no chão. Uhum. As costas dela chega tá assim, tá deitada. Tá nas costas dela já. Tá. Mas tá com de taxa de filhotinho. Será que vai vir quanto, Gilberto? Não sei ainda não. Mais ou menos 10, assim. Isso assim. Tudo? Tá bom. E o Gilberto tanto feliz achando que tinha se livrado dos porcos, hein, Cláudia? Pois não é, Maria? Vai vir mais. Vai vir mais. Tem que vacinar. Ainda bem que ela não é muito brava. É, que a Nina era bem brava, né? Quando ela ganha filhão, ela tá com a bravona. Ela tá brava também? Ela tá brava já. Já? Já viu, não? Que ela já mudou? Uhum. Ela já mudou já. Ela era bem mansona, agora ela já tá brava já. Eu tô mexendo no filhote dela, morreu. Ela tá brava. Mudando com a outra. Ela se ganhar os bebês dela. E quando ela ganhar os bebês dela aí, meu amigo. Ninguém vai chegar perto. Isso aí fica igual a Nina. Igual a Nina? Da família da Nina. É, ela tá fechada. Fica brabo. Aí. Fica brava. Uhum. Em aí, cima do filhote, começa filhote. Naquela luta, tentando pegar a filhotinha, né, Toninho, pra vacinar, aquela coisa toda. Aquela correria toda, né? Vamos levar pro Claudinor, né? É, olha aí, pai, ó. Tá, de novo. Vamos. Tá carrada, né, levar uma carrada, hein? Eu falo, prepara o chiqueiro, né, Toninho? Prepara mais chiqueiro aí, que vai nascer um bocado, de batista que é 10. É. Então vai, não é chiqueiro aí, viu? Mas não é isso tudo, não. Deve ser uns 4, no máximo, 5, no máximo. É. 4 a 5, primeira cria, dá bem pouco. Mais pouco, né? É, bem pouco, entendeu? E Joab, tá quase dormindo? Já tá aqui. Foi ali colher os caju, fazer os doces. Isso. Olha como é que tá rosado aí do solzinho. Do sol. Aí, ó, toda rosadinha. Chapéu. É, vai pegar o chapéu. Pegar o chapéu. Aí agora ele tá... Tá sono, né? Dá. Mas aqui tá bom, tá bom hoje. Uhum. Não tá tão quentão não, melhorou agora. Agora tá dando uma melhorada. É, quando a chegou aqui tá bem quente. Esses dias aí, teve uns dias aí que tava quente, quente. É verdade, mas a chuva tá vindo aí, né? Um grau aí de sol aí na cabeça da gente. Isso. E tava pra ficar doido aí. É mesmo, molhava a cabeça direto. Tinha dia aí que ele molhava a cabeça e caía pro sol, e eu dizia que fazia mal pra ele, que ó, a cabeça dele ia ficar toda... Mas não pode, né, Toninho? Não, não pode não, molhar igual ele faz. Nós estamos vindo agora que ele disse que levantou 4 horas da manhã, tá com sono aí, ó. Ixi. Tá com sono violento, ó. Aí, ó, cara dele do sono, tá ele vendo? Levanta 4 horas pra levar sua mãe, né? Uhum. Ele leva a mãe dele todo dia na parada, pessoal. Coloca a mãe dele na moto e vai pra a parada, né? Moto, 4 horas, vai pra lá, leva e volta, dá um cochilo aí, vem. Vem pro depósito. Trabalho. Isso. Aí fica assim, sonolento. Tá vendo? É assim mesmo, né, Gilberto? Tá trabalhando, tá... Uhum. Tá levando a mãe, né? É. Demais. Uma demais. Maravilhosa, dona Ilza. E fizemos também uma colheita maravilhosa, hein, Maria? Foi, hein, Cláudia? Eu não esperava chegar e encontrar tanto caju que a gente encontrou. Foi, caju grande. Isso, dos caju ideal para fazer os doces, né? Isso aí, vai dar um docinho bom. Viu? Vai ser bom demais, viu? É isso, Toninho? Toninho tá só ali olhando o trator trabalhar, né, Toninho? É, tô olhando o trator do Valdir trabalhando ali, ó, arando isso. Terra ali, ó. Olha lá, gente, ó, deixa eu puxar um zoom para vocês verem. E ele sobe e desce toda hora, né, Toninho? É, tá arando a terra aí, tá na hora, né, de arar as terras, né? Isso. Preparar, que a chuva tá chegando aí, né? É, já tem que tá... Foi um prazer plantar de milho, feijão, de muita coisa aí, vai, soja, nessas coisas, uhum. Vai. Já tá começando a terra aí ser preparada. É verdade. Tá passando o trator, tá calcário, tudo... Tudo sendo preparada. Sendo preparado já pros esquemas aí, já, né? É verdade. Né, Gilberto? É isso aí. Arar um pedaço de terra aí pra nós plantar aí, né? Mas dá um pouquinho de trabalho, um pouquinho. Dá um pouquinho de trabalho, né? Um pouquinho. É, dá um pouquinho, dá muito, né? Dá muito. É um trabalhozinho brabo, né? Ah, tem que botar batata doce, é, fazer aquele leirão. É, pode mandar... Então, pessoal, agradecendo a cada um de vocês que nos acompanhou aqui nessa tarde. Estamos todos aqui, todos bem, graças a Deus. Já desejando aí um final de semana abençoado para cada um de vocês, viu? Tudo de bom nas suas vidas. E dando tudo certo, amanhã a gente tá de volta, viu? Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, tchau, meu povo! Tchau, tchau! So if you look at life like from a side, when chances they all keep sliding away, there's just one thing to remember, though it's hard, no matter where you go, baby.